Ok, estamos mais uma vez aqui com o prefeito em outro local aqui do Mirante, mostrando as belezas, né, do nosso município. Prefeito, o pessoal da saúde tem nos procurado o blog para falar sobre um assunto aí de ajuste salarial, né? Pessoal da saúde. Aí. Bem, eu fui procurado pelos agentes de saúde enquanto à questão salarial, já que tinha sido feito, a presidente Dilma tinha sancionado a lei do aumento de R$ 1.014 de salário base dos agentes de saúde. E imediatamente, quando fui procurado pelos agentes, após aprovado pela presidente Dilma, imediatamente reunimos com a nossa assessoria jurídica, elaboramos o projeto, encaminhamos para a Câmara e convocamos uma reunião extraordinária, o qual foi aprovado, e este mês de julho, já receberam com aumento. Então, quero dizer que os agentes estão de parabéns pela luta dele, e a prefeitura muito mais que está podendo pagar esse salário a ele, que é mais do que justo, e são pessoas que é de grande utilidade dentro do nosso município. Então, espero que eles entendam que a prefeitura está sempre do lado deles, e na hora que for preciso, nós estamos aqui prontos para colaborar. Sei que muitos municípios não pagaram, mas é compromisso do prefeito em trabalhar e pagar salário justo aos seus servidores. Anteriormente, qual era o salário deles, prefeito? Era em torno de R$ 700, R$ 700, R$ 800, e agora o básico passou para R$ 1.014. O básico sem as vantagens. Com as vantagens, vai dar bem mais de acordo com o tempo de serviço, cada um tem um salário diferenciado. Houve alguma dificuldade na Câmara para aprovar? Bem, como a Câmara estava em recesso, mas eu sentei com os vereadores que fazem parte da base do governo, do município, que nos apoia, e pedi a compreensão deles, apesar deles estarem de férias, mas eu pedi a compreensão deles e convocamos uma reunião extraordinária. Aí, graças a Deus, foi atendido. Então, quem está de parabéns são os agentes, a comunidade, que sabe que hoje eles estão trabalhando bem mais satisfeitos, com salários dignos, salários mais justos do que antes. Ok.